Petrônio ia rindo. Ao vivo. Petrônio Aurinha tá lindo. Petrônio Arlindo. Ao vivo. Tira, tira. Bora. Oi, pô. E o jogo tá difícil, hein? Petrônio Arlindo. Ao vivo. Ao vivo. Canal Sinuquê do Recanto. Ao vivo. Do Bar do Petrônio, a todo o Brasil. Canal Sinuquê do Recanto. Esse é o canal Sinuquê do Recanto. Deixa eu dar um baixinho, tá? Ah. Depois eu aumento. Gravar, hein? Grava direitinho. Arlindo perdeu. Ao vivo.